E aí pessoal, beleza? Consertando uma câmera aqui, Marinho 15, certo? Do Fusca, pneuzinho linguicinha, aquele bem fininho, original. Ainda usa câmera de ar, ok? Vou passar na água aqui para ver onde é que tá o furo, mas aparentemente a câmera tá boa. Vou testar ela aqui, vamos ver onde é que tá furado. Já voltamos aí.
Tá aí, pessoal, mais um concerto de câmera Aro 15 Fusca com faixa branca. Beleza? Ai, ai. Espero que vocês tenham gostado. Gostou? Deixa aquele joinha esperto, compartilha, fortaleça, e é isso. Um abraço, fique com Deus e até a próxima. Fui!